Muito bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Brasil, a paz do Senhor mundo. Já desejando uma ótima segunda-feira para você e para toda a sua família. Estamos aqui no nosso cenário profético, né? E eu tenho uma palavra de fé para compartilhar com você. Mas antes, vamos orar e vamos agradecer a Deus por mais esse dia maravilhoso que Ele nos concedeu. Vamos orar, vamos? Pai querido e amado, nós te glorificamos, te bendizemos. Exaltado e glorificado seja o nome mais lindo. E aqui já queremos agradecer ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, pelo ar que inspiramos, pelo pão nosso de cada dia, pela toda essa presença amada, Espírito Santo de Deus, porque até aqui o Senhor tem sido conosco, o Senhor tem nos sustentado. O Senhor é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente nos momentos de tribulação. Pai, fala aos nossos corações por intermédio da Tua Palavra, Deus. E desde já te agradecemos pelos livramentos, te agradecemos até pelos não, Senhor, que não entendemos, mas sabemos que é o Senhor cuidando de nós. E que queremos pedir perdão pelos nossos pecados cometidos por atos, palavras, pensamentos e omissões. Assim como nós também liberamos o perdão para aqueles que nos têm ofendido e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do homem sanguinário, da peste perniciosa, das balas perdidas, dos assaltos e também das investidas malignas. Cubra, Senhor, o Teu povo com Teu manto sagrado, Jesus Cristo, para que os inimigos tenham olhos, mas não vejam, mão, mas não peguem, pés, mas não alcancem, que correntes se quebrem, cadeados, meu Deus, que toda seta maligna venha cair por terra. O Senhor é o nosso escudo de proteção. Esconda cada um, Deus, no Teu esconderijo. Deus querido e amado, protege essa casa, guarda a entrada e também a saída. Que os Teus anjos venham acampar agora ao redor dessa família, ao redor dessa pessoa que me ouve. Há poder no Teu sangue, Jesus. Cega o olho do inimigo, Senhor. Livra dos acidentes, livra dos assaltos. Desfaça o laço, despedace a lança. Proteja essa pessoa que está seguindo viagem, meu Pai. Livre de toda emboscada. Livra, meu Pai, de todo assalto, todo acidente. É assim que nós te pedimos e já te agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cancela todo tipo de funeral. É aquilo que eu te peço em nome do Senhor Jesus e todos dizem amém. Amém, pessoa linda e querida e abençoada, e você que já é inscrito nesse canal. Beijo no teu coração, que Deus te abençoe. Obrigado por fazer parte desse canal e da minha vida, da minha história. Amém? Juntos nós somos mais fortes. Então já sabe o que eu vou pedir. Deixa a tua curtida nesse vídeo. Compartilhe com no mínimo 3 pessoas, porque a glória é do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E se você ainda não é inscrito no canal, tá esperando o quê? Vem aqui, ó, inscrever-se. Se inscreva no nosso canal. Ativa o sininho para receber todas as notificações. Amém! Eu tenho uma palavra de fé para compartilhar com você. Chegou aí para ouvir a voz de Deus. O Espírito Santo do Senhor falava ao meu coração que essa semana se chamaria Transformação. Transformação. Você crê que o milagre chamado transformação vai acontecer nesta área da sua vida onde você está sendo humilhado, sabe? Você tem a sensação que está sendo pisado, literalmente. Mas a Bíblia diz, sabe, que os humilhados serão exaltados. E quem vai te exaltar não é o homem. E quem vai tirar você dessa humilhação, não é o homem. O Senhor manda eu te dizer que vai ser daí. Vai ser daí onde disseram: tem tudo para ser vergonha. Eu estou me arrepiando. Tem tudo para ser envergonhado. Sabe? Porque você fez planos e parece que no meio do caminho o negócio está tendo dificuldade, né? Está andando com dificuldade. Ou está quase parando. Mas Jesus me trouxe aqui para dizer para alguém: prepara teu coração, porque tem notícia de reviravolta chegando nesse cenário. É. Essa palavra é para você que colocou o Senhor na frente. Essa palavra é para você que colocou o Senhor, Elaiastébia, no meio deste negócio. É. Teve coisas aí que você planejou. Planejou. E o inimigo está rindo. Sabe por que o inimigo está rindo? Você está sofrendo aí chateações do inimigo. Porque no meio do caminho parece que vai dar errado. Parece que vai acabar desse jeito. O Senhor está falando para você: sossegue teu coração, porque eu estou chegando para mudar tudo. Eu estou chegando para mudar cenário.
O Senhor chega para mandar embora essa tristeza. Essa tristeza vai ter que sair. Vai ter que sair do teu semblante. Vai ter que sair da tua casa. Vai ter que sair da tua vida. Porque quando Jesus chega, até a tristeza ela tem que pular. Ela tem que saltar de alegria. Levante as mãos e dê glória a Deus aí. Levante e dê glória a Deus. Eu quero ser profeta e boca de Deus na tua vida. Sabe para quê? Para declarar que hoje mesmo o Senhor trará confirmação dessa palavra. Tu vai ver, eita, tu vai ver essa área da tua vida que tu estava a ponto de passar vergonha, sabe o quê? De calar para xerbiar, sendo transformada, aleluia. Deus falava, meu coração, fale para alguém que fez um projeto aí, fale para alguém que escreveu algo em um papel, sabe? E tá faltando. Tá faltando para concluir e tem pessoas olhando para a data. Mas, Senhor, tá chegando a data tal. E até agora nada. O Senhor me trouxe aqui como profeta. E boca dele para declarar que ele é o teu pastor e nada te faltará. Eu vejo uma mudança na vida de alguém e é como se fosse esse pastor. E Deus falava, meu coração, minha filha, fale para alguém. Haverá uma mudança de cenário. Você não estava vendo solução, você não estava vendo saída. Mas o bom pastor é aquele que provê. É aquele que provê para fazer você enxergar uma solução, enxergar uma saída para essa situação. Deus está dizendo para alguém, te prepara, porque eu vou mudar tudo. Eu vou mudar tudo. Vou mudar a situação e vou envergonhar aqueles que achavam que você ia ser envergonhado neste lugar. Olha a palavra do Senhor para os nossos corações. Acompanhe comigo. A Bíblia fechada é um livro comum, mas ela aberta é a boca de Deus falando na terra. João capítulo 2, e versículo de número 3, que diz assim: tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu: que temos nós em comum, mulher? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos serviçais: façam tudo o que ele vos mandar. Aleluia, glória a Deus e aleluia. Prestamos bem atenção no que diz a palavra do Senhor. Jesus foi convidado para uma festa em Caná da Galileia. E aquela festa duraria 7 dias. Ele foi convidado. Sua mãe chegou primeiro na festa. E ela observa, ela vê que o vinho acabou. Posteriormente, aquela festa ia acabar por falta de vinho. O vinho simboliza alegria, alegria. Mas ela estava ali para interceder. Você está entendendo, né? Você já está entendendo que Jesus me trouxe aqui por intermédio dessa palavra para falar com você, né? Tem coisa aí que você está clamando. Mas, Senhor, acabou. Mas, Senhor, já chegou o final do ano, Senhor. Falta pouco tempo, Senhor. A minha esperança, sabe, está acabando. Deus está dizendo para você: acalme teu coração, porque a esperança para a tua vida, para a tua casa, para o teu ministério. Essa história não acaba desse jeito, sabe por quê? Jesus foi convidado para essa festa. O inimigo está dizendo: a festa acabou nada. Quando o Senhor chega, Ele vai fazer o fim virar o começo. Se você quer essa palavra, declara nos comentários. O meu Deus vai fazer o fim virar o começo, ou melhor, o final vai ser melhor, vai ser melhor do que o começo. Maria estava lá e falou: filho, acabou. Ele disse: não é chegada a minha hora. Tu pega essa palavra profética para a tua vida, até aquilo que não estava na hora certa, na data certa, o Senhor vai fazer, sabe para quê? Só para te ver sorrir, só para ver você sorrir e testemunhar neste lugar: não é chegada a minha hora. Não é chegada a hora, mas só que o Senhor vai fazer só para te ver sorrir novamente. Aleluia. Ele disse: olha, não é chegada a hora. E ela disse: faça tudo, tudo o que ele disser. Seja obediente. Seja, ainda, se Deus fizer, ele é Deus. Se ele não fizer, ele continua sendo Deus. Quer dizer que aqueles noivos, sabe, já não tinha mais esperança. Mas Maria estava lá para interceder. Talvez o Senhor colocou você dentro dessa casa como Maria para interceder, para pedir, né? Talvez Deus, aleluia, Deus está te levantando como intercessores, sabe, de empresa, de ministério, de casamento, de família.
E você vem aqui pedir por alguém. Você vem aqui, aleluia, porque a tua alegria também depende da alegria de outras pessoas, depende de algo. E o Senhor disse: o que é que vocês têm aí? Só tinha 6 talhas, né? Potes que colocavam água para os ritos, né, cerimoniais, né? E o Senhor manda encher aquelas talhas de água. Tem coisa que nós temos que fazer, mesmo cansado, sabe? Mesmo desacreditado. A fé é a certeza, é a convicção. E o Senhor está mandando alguém se esforçar. O Senhor manda falar alguém para dizer: se esforce. É tempo de encher as talhas. Você não está vendo a transformação ainda, mas você tem que fazer a sua parte. Faça a tua parte. Você não está vendo ainda o teu casamento restaurado. Você não está vendo a tua vida financeira andar, a tua vida ministerial, mas você tem que fazer a sua parte. Encha. Encha as talhas de água. Aleluia. Mas eu não quero beber água. Não se preocupe. Deus sabe o que você precisa. Faça a sua parte, o Senhor vai fazer a parte dele. Depois que eles encheram aquelas talhas de água, aqueles potes de água, o Senhor se coloca até transbordar, sabe? Seja conforme a tua fé. A tua fé. E eles enchem aquelas talhas de água e depois de cheias, aí o Senhor faz uma transformação. Uma transformação. Eu quero que você separe já um copo com água. Porque no final desse vídeo eu vou estar consagrando essa água. E você vai colocar, isso é um ato profético, tá? É para quem tem fé. Se você também não quer fazer, não faça. Depois você vai colocar no local onde você quer ver uma grande transformação. Esse é um vídeo único, exclusivo, e eu tenho autorização do céu para pegar essa palavra nesse cenário profético. Tá vendo essas flores que estão aqui, ó? Lindas. Esse campo aqui tá verde, né? Pois é. Você vai fazer uma transformação. Você vai ver o nascimento, aleluia, da alegria chegando, da prosperidade, da paz, da fartura, da bonança. Você vai ver o Senhor mudando aí. Você vai ver o Senhor trazendo água para esse deserto árido. Você vai ver o Senhor enchendo os leitos do ribeiro. Aleluia! E Ele começa a trabalhar na onde mesmo? Na água. Ele começa a trabalhar na água. O Senhor hoje mesmo vai começar a trabalhar nessas lágrimas que foram derramadas por esses dias por falta de água. O Senhor é o meu pastor. Coloca nos comentários. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Aleluia. E Ele transforma aquela água em vinho. Você sabe? Você sabe como é que o vinho é preparado? Através da uva. E a uva, para se transformar em vinho, ela tem que ser pisada. Ela tem que ser esmagada. Aleluia. Isso daqui tudo tem um mistério na minha vida, né? Aqui foi um lugar, aleluia, aqui do lado da igreja, onde eu fui muito pisada, muito esmagada. Mas Deus estava extraindo o que eu tinha de mim. Aqui foram muitas lágrimas derramadas. Mas todos nós temos que ter uma história para contar. Deus, Ele não nos prova além das forças. A gente olhar para um cacho de uva, vale mais ou menos de 10 a 15 reais. Qual o valor que tem uma uva, né? Uma uva. Mas para ele ser transformado em vinho, ela tem que ser pisada. E outra coisa, ainda quando é na festa da colheita, né? Muitas pessoas se alegram pisando as uvas, né? Tem pessoas que estão fazendo alegria, estão comemorando, né, a tua humilhação, o teu fracasso. Mas o Senhor me trouxe aqui para dizer para você que nada passa desapercebido ao olhar do Todo-Poderoso. Ele sabe o que você está enfrentando. Ele sabe que o processo é difícil. Mas Ele manda te dizer: aguente o processo. Estou me arrepiando. Aguente o processo para você viver o propósito. É. Você tem que aguentar. É eles fazendo chacota com o teu ministério, fazendo chacota com a tua família, zombando, te pisando, te humilhando. E você tendo a certeza de que o Senhor é aquele que está no controle da tua história. É aquele que está no controle da tua vida. É aquele que não te deixou. Aquele que não te desamparou. Está esquecido, está. Está humilhado, está. Está sofrendo, está.
está sendo massacrada aí, mas eu estou te preparando e estou extraindo o que você tem de melhor. Daqui a pouquinho, aqueles que não davam nada por você, daqui a pouquinho aqueles que estavam falando, sabe? Tem notícia aí que tava virando chacota na boca de muitos, tá vendo fulano lá? É, fez os planos, fez a lista, né? Diz que ia ser assim, mas no meio do caminho tá faltando. Tá passando vergonha. O Senhor me traz aqui como profeta para falar para alguém. Vai ser neste lugar da vergonha, neste lugar onde você foi pisado, neste lugar, é lá para Xérbia, onde já estava rolando uma notícia aí que já estava tudo perdido, que acabou, que Jesus chega para mudar a situação. O Senhor vai mudar essa situação. O Senhor é aquele que vai mudar o cenário. Assim como ele me trouxe aqui para mostrar esse cenário, ele me trouxe aqui para dizer, esse cenário aí vai mudar, viu? Ele vai começar a trabalhar dentro desse cenário. Mas como assim? Como assim? Aleluia! O vinho, enquanto mais tempo ele passar para ser fermentado, aleluia, é que ele tem mais valor. Deus está dizendo para você. Tem gente que está dizendo, o tempo dele já passou. O tempo dela já passou, é muito tempo. O Senhor está dizendo para você. Processo. É um processo, você está passando por um processo de fermentação, aleluia. Daqui a pouquinho, eu vou fazer essa prova amarga, ter outro sabor nos teus lábios. O Senhor me traz aqui para falar para alguém. Eu vou tirar essa tristeza e eu vou substituir por largo sorriso. E você vai saber que eu não me atraso, que eu chego no tempo certo da vitória te entregar. Não tá chegando, não é chegada a minha hora. Mas sabe, para não deixar meu servo desmoralizado, eu mesmo vou fazer do meu jeito. O Senhor poderia encher aquelas talhas que estavam vazias, sabe de quê? De vinho. Ele podia fazer como ele fez, haja luz, ele poderia dizer haja vinho, mas não. Ele coloca água, porque eu vou trabalhar nesse remanso. Eu vou trabalhar dentro desse mistério, dentro da água. Houve o quê? Uma transformação naquelas moléculas, tá entendendo? O Senhor vai mudar até a cor, era incolor, olha só, não tinha cor. O Senhor vai trazer cor, o Senhor vai trazer sabor, e eu quero declarar e profetizar que a alegria, a glória da segunda casa será bem maior do que da primeira. Teve coisa que te deixou triste, que te deixou pra baixo, que te deixou desanimado. Olha só, tá acontecendo festa aqui, né? Eu já quero profetizar festa aí na tua casa. Festa acontecendo aí com o teu testemunho. Você vai comemorar. Tinha tudo pra acabar, tô me arrepiando. Tinha tudo pra acabar com fracasso, com vergonha. Mas Jesus veio e me socorreu. Jesus chegou e mudou o meu cenário. Jesus chega e transforma. Ele chega e muda o diagnóstico. Ele chega e muda o parecer. É. A Bíblia vai nos dizer, aleluia, que agora ele manda o encarregado da festa experimentar. E ele não entendeu nada. Ninguém vai entender nada. Nada. Mas como assim? Não estava acabado? Não era derrotado? Não vai entender nada. O Senhor chega no final mesmo. É no final. É no final desse processo. Calabraxere e ela manda araba sobria. Que ele manda dizer para alguém. É no final desse processo que eu trago surpresa. É no final desse processo que eu vou ser glorificado. Ei! Tá quase pronto! Esse é o cenário perfeito para o Senhor ser glorificado na tua vida. E nos diz a Bíblia que ele manda o encarregado da festa experimentar. Ele disse, não, nas festas é de costume apresentar o vinho de qualidade superior para depois colocar o vinho de qualidade inferior. Nessa festa foi tudo diferente. O que foi que aconteceu aqui? Vai dizer, mas o que foi que aconteceu aqui? Tinha tudo para dar errado, mas vai dar certo. Coloca nos comentários, tinha tudo para dar errado, mas Jesus chegou para fazer dar certo. Vai dar certo. Vai dar tempo, vai dar certo. Já estava no final, já tinha acabado. O Senhor chega para mudar essa notícia. O Senhor chega para rasgar a vergonha. O Senhor chega para tirar você dessa humilhação. E nos diz a palavra do Senhor, queridos,
que Jesus, quando chega, ele muda tudo. Ele muda tudo. E quando ele experimenta, ele sabe que o vinho que o Senhor trouxe era melhor do que ele já tinha experimentado. Deus me trouxe aqui para dizer para você. Ei! O testemunho que vai chegando aí na tua vida vai ser melhor, vai ser melhor, vai ser melhor em cima daquele algo que você me apresentou, derramando lágrimas. Parece que vê o Senhor secando lágrimas de alguém e dizendo para alguém que você perdeu. Não se compara com aquilo que eu vou entregar nas tuas mãos, com aquilo que eu vou colocar nas tuas mãos. Vai colocar nas tuas mãos, nas tuas mãos. E daí o Senhor fala que o melhor ficou para o final. O melhor ficou para onde? Para o final. Está se aproximando o final do ano. E eu quero profetizar, em nome de Jesus Cristo, uma aceleração nesse processo. Nesse processo o Senhor não estava nem na hora, olha só. Não estava nem na hora de acontecer. Mas o Senhor vai acelerar e vai fazer acontecer. Você vai experimentar. Você vai experimentar a bondade e a misericórdia do Senhor. O Senhor vai te vestir de honra. O Senhor chega para dar a última palavra. O Senhor chega para mudar esse semblante. O Senhor chega para mudar esse cenário. O Senhor chega para te dar condições. Condições. Pega a palavra condições. Condições nas tuas mãos chegando. Estava faltando? O Senhor chega para te honrar. O Senhor chega para honrar a tua obediência. O Senhor chega para honrar a tua fé. O Senhor chega lá para Xerbia para te honrar neste negócio. Neste negócio. A Bíblia nos diz, queridos e amados irmãos, que Ele fez o fim ser melhor do que o começo. É, esse processo foi difícil. Foi muito difícil, aleluia, você achou que não iria aguentar, que não iria suportar, mas o Senhor me traz aqui para dizer para você que no teu milagre vai ter a assinatura dEle, nesse processo vai ter a assinatura dEle, o Senhor chega para completar e Ele vai fazer melhor, Ele está dizendo para você, eu farei infinitamente mais daquilo que você pediu e daquilo que você pensou. Tava amarga, a prova tava amarga. Todo mundo já tá dizendo, é derrota. Vai ser derrotado, olha só. Vai ter festa, vai ter festa. Vai terminar em festa. Vai terminar em festa. Quem foi que disse que acabou? Quem foi que disse que a história termina desse jeito? Quem foi que disse, aleluia? Quem foi que disse que a palavra final chegou? A palavra final chega com a ordem divina, haverá uma intervenção divina e o Senhor manda falar para alguém, ninguém vai entender nada, mas eu vou mudar a tua história, eu mudarei esse cenário, eu vejo o Senhor rasgando algo da vida de alguém e Deus manda dizer para alguém, é um papel que estava te trazendo tristeza, o Senhor está rasgando e o Senhor está escrevendo. O Senhor está escrevendo. Eu vejo um horário, o Senhor está mandando dizer para alguém. Alá para Xerbia. Assim como essa cidade aqui, ó, está o maior reboliço aqui, né? Mas eu estou pregando, eu estou transmitindo um recado do céu para o coração de várias pessoas. O Senhor manda dizer para alguém que ele vai mudar o horário. Ele vai mudar o horário, alá para Xerbia, para te dar vitória. Tu terá confirmação dessa palavra, tu vai começar a ver, sabe, uma movimentação onde não existia, tu vai começar a ver aquilo que estava vazio se enchendo. Deus manda eu profetizar na vida de alguém, olha só, vai encher, vai transbordar e tu vai pular de felicidade, tu vai saltar de alegria. Deus tem uma notícia aí preparada, quentinha, e para quem te humilhou, e para quem já estava zombando, e para quem disse, olha, acabou a história por ali. Acabou a esperança para a tua família, a esperança para o teu ministério, a esperança para a tua vida, a esperança para esse projeto. Ninguém soube de onde veio aquele vinho. Olha aqui para mim, ei, era para passar por um processo, sabe, para ter vinho naquela casa, né? Mas se assim, não, eu chego para dizer, tá pronto, ninguém vai entender nada, mas eu vou fazer acontecer, é um sinal miraculoso, eu quero profetizar e declarar um sinal miraculoso aí chegando dentro da tua casa, um sinal miraculoso aí chegando na tua vida. Alá pra Xébia, eu vejo palavra alianças, o Senhor chega para restaurar alianças,
O Senhor chega para trazer paz. O Senhor chega para trazer harmonia. O Senhor chega, aleluia, para colocar em ordem essa casa. Essa casa que eu disse, meu Deus, eu estou cansada de estar aqui nessa casa. Pai, eu estou sentindo um peso tão grande aqui. A tristeza, a vontade era de pegar as malas e sair deste lugar. Mas o Senhor chega. O Senhor chega hoje para dizer alegria. Avisa para tua tia que a alegria está chegando. O Senhor está chegando com a notícia nova e eu vejo Deus trabalhando no coração de alguém. No coração de alguém que te deu uma palavra negativa. Vai chegar pessoas aí e o Senhor manda dizer, sou eu que estou trabalhando. Sou eu que estou transformando aquele coração de pedra. Levante as mãos aí. Está chegando um coração de carne. Deus está colocando amor. Deus está colocando sentimentos. E eu vejo Deus quebrando. Quebrando um laço do inimigo que estava trazendo, sabe o que é? Discórdia. Brigas. Tristeza está sendo repreendido. Esse mal que estava trazendo tristeza queria acabar com a tua família, com a tua casa, com o teu ministério. Deus manda dizer para alguém, sou Deus aquele que uno, sou Deus aquele que trago, ei, eu trago felicidade para o teu lar, eu trago esse sorriso no teu rosto, o Senhor sabe, tem um sorriso te esperando, porque o Senhor chega para transformar, para mudar a tua vizinhança, essas pessoas que já estavam comemorando, né, a perda, a derrota, vai ver, Deus está dizendo para alguém, vai ter gente que vai ter que observar, houve uma mudança ali, não foi? Foi no de repente, foi. A notícia era de derrota, mas Deus está dizendo, eu vou trabalhar, vou transbordar, vai transbordar aí as bênçãos do Senhor, nesse projeto que disseram que era falido, lá para Xerbia, nessa história, o cálice vai transbordar, o Senhor chega com aquilo que você precisa, e eu quero aproveitar esse barulho que está nessa cidade, sabe? Para profetizar na tua vida. Vai ter reboliço aí, viu? Vai ter reboliço nessa situação. Vai ter anúncio de reviravolta. Vai ter anúncio de virada. Vai ter anúncio sim, como aquele que estava perdido. Aquela que estava perdida de repente mudou. E vão perguntar o que houve. Você vai dizer que Jesus chegou. Jesus chegou para dar a última palavra. Jesus chegou para mudar a situação. Jesus chegou para mudar o cenário. Te prepare porque tu vai andar por aí, sabe? Com um cenário novo. Tu vai andar aí com um sorriso novo. Eu quero profetizar um sorriso novo. Um cenário novo. Eu quero profetizar uma transformação na tua vida sentimental, na tua vida financeira, na tua vida familiar. Ela pra xerbia. Ei, eu ia parar por causa de tanto barulho, por causa de fogo. Se eu disse, pare não, porque eu sou aquele que vou trazer, sabe, uma movimentação. Não para não, sabe por quê? Porque eu sou Deus que trabalha uma notícia nova que está chegando aí. Vai ter gente espantada, mas como assim? Todo mundo já estava sabendo que estava derrotado. Todo mundo já estava sabendo que a alegria acabou. Deus está mandando eu falar a alegria, é chamada restituição. Ele que restitui, ele vai fazer melhor. Ele vai fazer melhor. A Bíblia diz que a festa continuou. Tá entendendo? A festa continuou porque o Senhor chegou para dar a palavra final. A festa continuou porque Jesus chegou para mudar o parecer. E hoje ele está lançando por terra o parecer do inimigo. O parecer do inimigo que queria acabar. O inimigo só vem para matar, roubar e destruir, não é verdade? É. O inimigo vem para roubar a paz. O inimigo vem para roubar a alegria. O inimigo, ele tem inveja, sabe, que é do teu sorriso. O inimigo tem inveja da tua família. O inimigo tem inveja do teu ministério. Tô me arrepiando aqui. Tô me arrepiando. Sabe, tem gente que tem inveja. Tem inveja porque você, todos os dias, sabe, tá bem, tá com um sorriso no rosto. Tem gente que tem inveja, até do teu semblante. Mas Deus tá dizendo para você, a alegria que eu te dei, ninguém toma. E se alguém tomou por algum tempo, sabe, e fez você derramar lá, não se preocupa não. Porque a alegria da restituição, vai aniquilar a dor desse processo doloroso. Se tu passasse um processo doloroso, porque tu ouviu que não, tu não queria, tu perdeu aquilo que tu disse, meu Senhor, eu não esperava que isso acontecesse comigo, mas o Senhor está dizendo para você, se é plano meu, acontece. Jó disse, bem sei eu que tudo podes e que nenhum dos teus planos pode ser frustrado. É plano do Senhor. É plano do Senhor te ver feliz, realizada, casada. É plano do Senhor te ver prosperando. É plano do Senhor ver o teu ministério dando certo. É plano do Senhor a tua família. E Ele manda te dizer, decala pra xerbia, sou eu Deus que trabalho. Eu trabalho aonde muitos estavam dizendo que não tinha mais jeito. Aonde muitas pessoas mandavam você parar de orar.
orar, parar de fazer campanha, parar de acreditar. Não, não vou parar, não. Eu vou pedir aquele que pode mudar a minha vida. Eu vou orar aquele que pode mudar a minha história. E de crer, e de reivindicar, e de buscar o Senhor. O Senhor resolveu abençoar. O Senhor é aquele que te abençoa. O Senhor é aquele que chega para colocar, aleluia. Eu vejo o Senhor, eita lá, Braxébia. Eu vejo o Senhor trabalhando no cenário com cores, viu? Cores, viu? Presta atenção. A água, ela incolou, não tinha cor. A água, aleluia, não tinha sabor. O Senhor chega para mudar. Ele chega para mudar aquela cor. Eita, meu Pai, é forte. Ele chega para mudar aquela cor e ele chega para trazer sabor. Ele chega para rasgar essa prova amarga, sabe? E dizer assim, o fim vai ser melhor do que o começo. Eu vejo o Senhor lá para Sérvia. Eu vejo o Senhor liberando algo para o coração de alguém. Algo para o coração de alguém. Que vai fazer você entender. Você vai agradecer. Viu? Você vai agradecer por que foi que não deu certo. Por que não foi daquele jeito que você planejou. Você fez seus planos, mas o Senhor está dizendo para você que os planos dele é melhor do que os seus. Os meus planos são melhores do que os seus, te diz o Senhor. E ele está dizendo para você, não deixe. Não deixe o inimigo dizer que não tem mais jeito. Não permita que o inimigo te pressione mais. Você está passando por uma grande pressão psicológica. Mas o Senhor está dizendo para você que ele não chega atrasado, não. E até no horário ele vai mudar, sabe? Eu vejo a vitória de alguém. De alguém. Deus anunciando em cima de uma derrota, uma vitória. E essa vitória ele manda dizer. Não era nem o horário. Mas para saber que eu sou Deus que fala nos mínimos detalhes. Eu vou antecipar. Eu vou antecipar a hora da tua vitória. Eu vou antecipar o horário da tua vitória. Te disse, eu estou me arrepiando. Você vai dar esse testemunho. O Senhor antecipou o horário da minha vitória. E Deus está dizendo para alguém, o final vai ter surpresa, viu? Vai ter surpresa para quem duvidou. O final vai ser melhor do começo, porque teve gente que começou e o Espírito Santo me revela que começou, estava indo bem, mas quando foi, chegou na metade do processo, faltou. E tá todo mundo dizendo que você já perdeu, já acabou, né? Essa palavra já acabou. Você está chegando combustível, viu? Combustível, você vai chegar na linha de chegada e Deus vai fazer isso se tornar possível na sua vida. Tome posse, ele é aquele que traz cor. De lá pra Xébia. A tua vitória, aleluia, a tua vitória, aleluia, será nítida aí neste lugar. O Senhor é aquele, aleluia, que trabalha para trazer alegria ao teu coração. O Senhor é aquele que trabalha, aleluia, para mudar essa situação. Deus está dizendo, eu mudo, eu posso. E você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Quem te fortalece é o Senhor. Quem te ajuda é Ele, aleluia. Quem é o dono da última palavra também é Ele. É, te prepara, porque eu vejo pessoas vibrando dentro de casa, sabe? Dentro de casa. Deus está dizendo para alguém, ei, não te preocupa não. Não perca o teu equilíbrio, a tua paz, por causa de chateações do inimigo. O inimigo está debochando, né? O inimigo está massacrando, está te pisando. Enquanto te pisam, enquanto te humilham, enquanto te coloca para baixo, o Senhor vai te colocar para cima. Ele está anunciando uma reviravolta em uma situação. E ele manda dizer para alguém, fale, que os humilhados serão exaltados. Primeiro eles mangam, eles pisam, né? Eles humilham, eles massacram. A gente está sabendo que eles estão te preparando para algo extraordinário. Sinal miraculoso. Aonde é que vai acontecer? Fala aí, que cidade é? Aconteceu em Caná da Galileia. Bodas de Caná, Deus está anunciando casamento, né? Olha só, realização. Realização de projeto. Realização de sonho. Realização de ministério. Deus está dizendo, vai acontecer sinais. Os meus sinais acompanharão. Deus é sinal, viu? O teu testemunho vai ter sinal do céu na tua vida. Esse sinal miraculoso vai acontecer aonde? Coloca aqui o nome da tua cidade, essa cidade será impactada pelo poder de Deus, essa cidade será visitada pelo poder de Deus. O Senhor chega para mudar, acabou nada, agora eu cheguei para ser glorificado nessa história. A Bíblia diz, aleluia, que naquela festa o melhor ficou para o final. Deus está dizendo que ele tem uma grande surpresa para fazer, viu? No final.
No final, Deus faz surpresa para os teus adversários. No final, Deus faz surpresa, sabe, porque até para o diabo. Até para o diabo já estava colocando lá, arquibancada. Vamos comemorar o fim do ministério dele, do casamento, da empresa. Vamos comemorar o fracasso daquela família. O senhor está dizendo, vai ficar tudo assentadinho, viu? Tudo assentadinho para ouvir. Eu até trabalho na cor de cala para xébia. Eita, o final tem sabor de mel, meu filho. O senhor estava te preparando para algo extraordinário. Eu quero profetizar e declarar que o teu milagre aí, o teu milagre, a tua festa vai dar o que falar nessa cidade. A tua festa vai dar o que falar nesse ministério. O que Deus vai fazer, o sinal que Ele vai enviar, aleluia, vai fazer existir aquilo que não existia, não existia. Mas como assim mudou de cor de repente? De repente? Como foi que esse cenário mudou? Era derrota garantida? Não, o dom da última palavra chegou. O teu milagre vai ter a assinatura de Deus. Coloca nos comentários, o meu milagre vai ter a assinatura de Deus. Sinal miraculoso em Caná de Galiléia. Vai todo mundo falar, ali foi milagre. Porque tinha tudo para dar errado. Já estava derrotado, já estava destruído, sabe? Mas a festa continuou. Coloca nos comentários, a festa continua. Porque Jesus é o convidado especial. Jesus é o convidado especial dessa festa. Jesus é o convidado especial, aleluia. E a glória vai ser dele. Aí, em nome de Jesus Cristo, declara comigo, a glória da segunda casa será bem maior do que da primeira. Eu quero orar por você nesse exato momento. Coloca teu nome, teu pedido de oração, aleluia. Eu vou dobrar meus joelhos. Pega teu copo com água agora. Teu copo com água. Pega seu copo com água. Eu quero profetizar um milagre chamado transformação. Pai, em nome de Jesus Cristo, estamos aqui de joelhos dobrados, clamando aos céus, pedindo ao Senhor o socorro, meu Pai. Tu és socorro bem presente nos momentos de tribulação. E aqui, meu Deus, eu quero apresentar essa festa que foi interrompida, essa pessoa que está precisando de algo para concluir algo, Pai. Tem misericórdia do teu povo. Assim como Maria, nós estamos aqui intercedendo, Deus, pedindo, porque nós não podemos fazer, mas o Senhor pode, Deus. O Senhor é o dono da última palavra. É o Senhor que pode dar uma assinatura, Deus, de milagre nesse processo, nesta causa, nesta casa, nesse casamento, nessa empresa. Então, meu Pai, antecipe, Deus. O Senhor é aquele que trabalha até no horário, não era chegada a tua hora, mas o Senhor fez um milagre acontecer naquela festa. Então, Deus, entra com milagre. Eu apresento esse copo com água, nesse campo profético, Deus. E assim como o Senhor fez uma transformação nesse ministério, na minha vida, meu Deus, que o teu poder alcance também essas moléculas de água, que o Senhor trabalhe, Deus, onde essa água tocar, meu Deus, essa pessoa possa ver, meu Deus, pessoas mudando o semblante, meu Deus, o casamento restaurado, a vida financeira, sentimental, ministerial, a sua saúde, meu Deus, restaurada, recuperada, Pai, em nome de Jesus Cristo, teu nome é Jeová Rafá, o Deus que cura as feridas, o teu nome é Jeová Jireh, o Deus da provisão, Jeová Shalom, Deus da paz, vai acabando toda a contenda, Deus, fecha a boca dos nossos adversários. Pai, eu estou vendo muitos urubus agora em todo o céu. Vai cancelando, Deus, agora todo diagnóstico de morte. Meu Deus, vai afastando agora o inimigo, Deus, que queria, meu Pai, comemorar o fracasso, a derrota. Meu Deus, anuncie algo novo. Muda esse diagnóstico, essa notícia. O inimigo queria acabar com a vida dessa pessoa. Porque ele só vem para isso, para matar, roubar e destruir. Mas o Senhor chega para dar vida e vida em abundância. Que a vida entre agora. A vida entre agora, que o Senhor chegue com saúde. Coloca as suas ovelhas para pastos verdejantes. E que sinais aconteçam assim, como esse pé de planta, Deus, está florido. Que essa pessoa possa ver, meu Deus, a vida sentimental dela também desse jeito. A vida, meu Pai, ministerial, financeira, assim como esse gramado verde, meu Deus, prosperando em todas as áreas da vida dela, onde essa água tocar, que o teu poder chegue, que a mudança chegue, que o Senhor venha realizar aquilo que o homem não pode mais fazer. Essa causa impossível nós colocamos em tuas mãos e pedimos a ti, meu Pai, mude a situação, mude esse cenário, tira a tristeza, Deus,
traga alegria com essa notícia nova. É assim que nós te pedimos e já te agradecemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu consagro esse copo com água. Declaro pela fé profetiza. Quem beber desta água receba algo novo. E que o meu Deus faça o fim virar o começo. Eu declaro e profetizo. Será bem melhor do que o começo. E a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Antes do final do ano, você está preparando uma grande notícia que vai alegrar o teu coração. Você vai pular. A festa continua. Vai ser muito barulho aí. Mas nesse barulho aí, o Senhor permitiu que eu gravasse aqui no meio do barulho para dizer para você que vai ser no meio do reboliço que Ele vai declarar a tua vitória. É uma história de reviravolta, aleluia, superação, né? Teve a assinatura de Deus, porque até na hora o Senhor vai trabalhar para você saber que Ele é Deus na sua vida. Amém? Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te faça prosperar e te livre do mal. Essa água você vai colocar onde o Espírito Santo de Deus colocar no seu coração, onde você está precisando de transformação. Amém? Pode ser na vida de alguém, pode ser num ambiente, aleluia, numa loja dentro da tua casa. Use a sua fé. Eu aguardo o time aqui para a glória de Deus. Mande essa palavra, sabe, para todo mundo. Alimente as pessoas do que é bom, da palavra que é viva, eficaz e poderosa na terra, que não tem voltado vazia. Eu estarei publicando teu testemunho lá no meu Instagram. Se não me segue ainda, Ana Paula Gomes Oficial, com 2 N's, tá bom? Lá está sendo testemunho. Vamos postar outros testemunhos. Eu quero profetizar que o próximo testemunho vai ser o seu. Já falei que amo vocês. Amo vocês, tá bom? Amo ser bênção de Deus, boca de Deus, para a sua vida, a sua vitória. Minha ovelha linda, querida, é a minha também. Amém? Shalom. Que todos na paz do Senhor Jesus Cristo, né? E hoje era o dia, né? Hoje, olha só, hoje era o dia do fim, do fim, do fim. É até porque tem aí dia de finados, né? Dia de finados. Olha só, tá dizendo, o fim vai virar o começo. Era o fim da história, assim. Não acaba agora, não, porque ele chega onde colocar um ponto final, ele coloca um ponto e vírgula. Beijo, Deus abençoe todos vocês.